Fala galera, tudo bem com vocês? Chris Gringo aqui em Dallas, no Texas. Sim, eu voltei para os Estados Unidos. Eu vou contar tudo aqui nesse vídeo. Eu tenho muito para contar, muito para falar com vocês, conversar, bater um papo. Mas primeiro, por favor, deixe seu like e comentário. Vai me ajudar bastante nesse canal. Eu quero crescer e eu quero fazer mais vídeos para vocês, tá? Enfim. Eu voltei para os Estados Unidos porque foi meio obrigatório para mim. O que aconteceu foi o seguinte, basicamente eu estava indo para Curitiba de ônibus, né? E nessa viagem para Curitiba nós paramos no ponto de ônibus, sei lá, como você fala, tipo, ponto de alimentação para almoçar, né? Eu parei e eu deixei minha mochila no ônibus. Eu me senti muito burro por isso, mas enfim. Quando eu estava almoçando, alguém pegou minhas coisas, levou meu notebook, meu relógio, meu smartwatch, né? Smartwatch e também dinheiro na minha mochila. Eu não sei porquê, mas eu deixei minha mochila no ônibus mesmo, no meu assento, acima do meu assento. E, nossa, quando eu voltei, eu nem percebi nada. Eu nem percebi nada até chegar no hotel em Curitiba. Eu percebi que minha mochila estava faltando algo, faltando peso. Estava mais leve, fiquei mais leve. Então eu fiquei muito triste por isso. Eu acabei de comprar esse notebook, mais que $1,000, gente. Foi muito difícil para mim perder essas coisas. Também, como eu falei, eu me senti um pouco burro por isso. Porque, nossa, faz, sei lá, 3 anos que eu tô indo e voltando, viajando. Eu sei como é viajar. Não é só o Brasil que tem essas coisas, tem em todo lugar do mundo, mas quando você está viajando, você tem que se ligar, você tem que ter cuidado. E, nossa, eu me senti muito burro por isso. Mas eu superei isso, esses sentimentos, porque não é minha culpa. Eu sei, não é minha culpa que isso aconteceu comigo. Não é culpa do Brasil, não é culpa de ninguém. Só esse ladrão que roubou minhas coisas. Só ele. Ou ela, essa pessoa. Eu não vi a pessoa, eu não falei com a polícia. Eu precisei voltar para minha casa. Por que, Chris? Eu fiz um vídeo curto explicando, eu voltei para o Brasil porque eu fui roubado, blá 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 blá. E tem muita gente falando nos comentários, não volta mais pro Brasil, para de falar mal do Brasil. Mas eu não falei mal do Brasil, eu falei uma história, uma coisa que aconteceu comigo. E é isso aí. Eu não sei porque tem tanta gente chateada comigo. Deve ser gente que não me conhece, né? Que não conhece meu canal. Mas, olha, eu não voltei pro Brasil porque eu tava com medo, porque eu tava tão triste. É porque eu tava sem minhas coisas e eu preciso recuperar, eu preciso voltar para os Estados Unidos. E isso foi o momento certo, eu acredito muito nisso, porque eu voltei e eu tive a oportunidade para passar tempo com meu sobrinho e ele foi embora com meu irmão, com minha família. Eles vão viajar pelo resto do ano, então talvez algumas coisas sejam certo, momento certo. Foi triste, mas eu não culpo o Brasil, não culpo ninguém. É importante dizer isso. Eu não sei porque eu preciso dizer isso. Isso é óbvio para mim. Eu amo o Brasil. Olha isso, eu amo o Brasil. E eu fico ansioso já para voltar. Mas nesse momento, eu vou ficar por aqui mesmo, por cá. Eu vou fazer vídeos para vocês. Mais vídeos sobre minha cultura e com minha mãe. Eu vou fazer vídeos com ela. É muito importante, gente, para mim. E espero que vocês entendam isso. Espero que vocês entendam minha vontade de voltar. Minha vontade de conhecer mais do Brasil. Mas agora não é o momento, não é a hora certa para mim. Enfim,
Eu já recuperei as minhas coisas, recebi mais cartão de crédito e recebi e ganhei uma comprei um notebook. Enfim, eu acho que isso nunca vai mais acontecer comigo. Se Deus quiser, eu vou ter mais cuidado, eu vou proteger minhas coisas. E olha só, isso acontece. Em qualquer lugar do mundo, isso poderia acontecer, né? E eu não quero que meu canal seja focado em coisa negativa, então eu não vou ficar falando sobre isso. É só esse vídeo para avisar vocês porque eu estou nos Estados Unidos, porque eu voltei. Mas vamos voltar pro roteiro normal, tá? Ok, abraços, gente. Eu adoro vocês. Minha família brasileira, obrigado, sério, por estar comigo qualquer dia, qualquer momento, qualquer problema que eu tenho. Vocês vão me ajudar e me apoiar e eu fico muito grato por isso, tá? Muito, muito grato. Beijos, abraços, todo mundo. Fala comigo nos comentários e fiquem ligados porque eu vou fazer mais vídeos em breve. Sério, eu só precisei um tempinho, mas eu voltei. Eu tô de boa e graças a Deus eu não fui machucado. Ninguém me ferrou, blá, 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 blá. Eu tô de boa. Eu tenho minha saúde, eu tenho minha família, eu tenho vocês, né? Eu tenho Deus. Ok, tá tudo bem. Até o próximo, gente. Até o próximo. Fala comigo nos comentários. E até mais.